Como você viu aí, os índices de infestação do mosquito da dengue em Campina Grande deixam qualquer um em alerta. E na UFCG, um professor do Departamento de Engenharia Elétrica desenvolveu um equipamento que permite descobrir se a pessoa está ou não com dengue em apenas 10 minutos. O índice de infestação da dengue em Campina Grande cresceu de 3 para 4,4% neste mês, numa escala que vai até 5%. 74 casos da doença foram confirmados este ano. Em geral, as pessoas só começam a sentir os sintomas depois de 5 dias. Aí procuram um laboratório e o resultado só sai 24 horas depois. Mais uma pesquisa realizada pelo Departamento de Engenharia Elétrica da UFCG, com o apoio de ciência da computação, promete acelerar esse processo. Essa máquina mostra se o paciente está infectado ou não em 10 minutos. O estudo começou na Dinamarca, feito pelo professor Helmut Neff, e continuou em Campina Grande. Ele trabalha há 5 anos nesse laboratório, ao lado de 6 pesquisadores. Essa tecnologia, então, foi desenvolvida durante esses 5 anos e a gente já tem todo o domínio de todas as etapas na construção de um dispositivo que pode ser depois utilizado de forma portátil em controle da saúde, controle de epidemias da dengue, por exemplo. Os anticorpos que combatem a doença e o soro do sangue são colocados nessa placa de ouro. A bomba é ligada e depois das reações apresentadas, o resultado aparece no computador. Se a linha ficar vertical, é porque deu positivo. Se ficar na horizontal, o paciente não está com a dengue. Para que o equipamento entre no mercado, ainda tem algumas etapas. Para chegar realmente um equipamento que possa ser usado num posto de saúde, ainda tem um bom caminho para correr. Tem que ver a confiabilidade do método, tem que desenvolver um equipamento automatizado que pode ser usado numa enfermeira, né? Os pesquisadores esperam que em breve esse dispositivo seja portátil e possa ser encontrado em todos os postos de saúde.